O que eu vou falar aqui um pouco é fazer um percurso assim, de onde é que veio a expressão, né, culturali, como que ela se popularizou, para a partir daí então fazer um panorama de 2008 até 2018, né, o que, que mudou, né, dentro dessa discussão da cultura livre. Então assim, ela surge enquanto, digamos, um termo de discussão dentro da área da internet, muito a partir, é claro, vocês devem saber, do software livre. Então, quando a cultura livre entra para a discussão no início dos anos 2000, é muito a partir da perspectiva, da aplicação da perspectiva das quatro liberdades do software livre para dentro da área da cultura. Então, a liberdade de usufruir, modificar o sistema, de fazer cópias, mesmo que sejam remuneradas, e outras das quatro liberdades que eu não me lembro mais agora, a cultura livre foi uma aplicação disso na área, uma transformação do software para a área da cultura. E claro que estamos falando de áreas completamente diferentes, né? O software livre é muito mais, surgiu dentro do movimento dos anos 80, ainda dos anos 70, que se fala da perspectiva de trabalhar com software livre, mas os anos 80 ele surge enquanto movimento, a partir da Free Software Foundation, a partir do Richard Stallman, que boa parte de vocês conhece. Só que a aplicação dos princípios do software livre, uma coisa é num software específico, outra coisa é aplicar na cultura, que é algo vivo e em transformação. Então já começa daí as dificuldades e as adaptações realizadas quando tu adapta um conceito que é de uma área e vai para outra. Quem inicialmente começa a fazer isso é um cara que vocês talvez também tenham ouvido falar, chamado Lawrence Lessig, especialmente num livro chamado justamente Cultura Livre, que é publicado no início dos anos 2000. O Lessig também é um dos criadores do conjunto de licenças chamado Creative Commons, que acabam se tornando ainda hoje as principais, as licenças mais populares, licenças que trabalham com a perspectiva da cultura livre. Então assim, nessa época que o Lessig estava falando, era muito de uma discussão da cultura livre de licenças. Era muito um movimento anti-copyright, anti o status quo da discussão da lei de direito autoral. Então, o que ele argumentava na cultura livre, e que acabou se popularizando enquanto uma das premissas da cultura livre, era justamente que o copyright acaba criando monopólios empresariais sobre bens que são comuns, que são produtos culturais da humanidade. Daqui a pouco, a gente, para ter acesso a produtos culturais, a gente vai passar necessariamente por grandes monopólios, que são quem detém os direitos autorais dessas obras e são quem mais apita na hora da construção das leis de propriedade intelectual. Então, o que o Lessig trabalhava enquanto cultura livre naquele momento era, olha, a gente tem que estar atento a isso e buscar alternativas de licenças que permitam que as obras, que a gente continue ainda falando de uma grande base de dados pública para a gente criar. Que daqui a pouco, se tudo que a gente for criar for de alguém, que a gente tem que pedir autorização para criar, a nossa capacidade de recriação das coisas vai diminuir drasticamente. E naquele momento, em 2000, no início dos anos 2000, final dos anos 90, onde a gente falava de uma internet inicial, perto do que ela é hoje, essa disputa da pirataria era muito forte, né? Então era aquele momento que, quando vocês alugavam um DVD, por exemplo, quando vocês alugavam um DVD, né? Uma prática não existente mais. Numa loja, por exemplo, existia sempre aquelas propagandas anti-pirataria no início, onde diziam que se você fosse copiar esse DVD, você está infringindo os direitos autorais, você está deixando de pagar os autores para eles continuarem desenvolvendo aqueles produtos, né? Esse é o contexto inicial de abordagem e de popularização da ideia da cultura livre, né? De justamente contrário à pirataria, né? A pirataria é entendida ali como algo que vai matar os autores, pelo menos é o que defendia o movimento do copyright tradicional, enquanto a cultura, enquanto esses movimentos e o Lessig e diversos outros começaram a falar, olha, não é assim. Na verdade, o que vai acontecer é matar os intermediários, ou pelo menos vai transformar os intermediários.
os autores, porque boa parte dos autores não vivem daquilo, não vivem dos direitos autorais das obras deles. Né? Ainda hoje, né, boa parte do disco que vocês compram, quem ainda compra disco, CD, se compra ou música, às vezes 10% vai para o autor. O resto fica com a gravadora, fica com a loja que vai vender, fica com diversos outros processos. E o autor mesmo, que vocês acham que ao pagar um disco vocês estão dando dinheiro para ele, ele vai receber uma pequena parcela. A indústria se configurou desse modo no século XX, justamente de cada vez mais não o autor ser uma parcela que não vai receber tanto pela obra que ele mesmo criou. O que foi estabelecido foi justamente um grande intermediário, né, que é essa indústria cultural, que são os grandes estúdios de cinema, que são as editoras de livros, que são as grandes gravadoras, que se colocaram entre nós, consumidores e os produtores. Né? E durante boa parte do século XX isso aconteceu, foi assim, e por mais que essa discussão sempre existiu, ela nunca foi tão forte porque não tinha como contrapor a isso. Né? Porque uma das questões que eu falo é que se a gente for falar de movimento da cultura livre como movimento anti-copyright, existem antepassados, antes mesmo de surgir a internet, já existia muita gente que era contra os direitos autorais, da forma como ele foi estabelecido. Então, mesmo as grandes vanguardas do início do século XX, vanguardas artísticas, elas trabalhavam com a perspectiva de eu não sou autor dessa obra, no máximo eu estou recompilando ideias que estão por aí, estou colocando aqui, eu não quero ter o direito autoral sobre essa obra. Mesmo se a gente for pegar a ideia do que é um poema dadaísta do início do século XX, por exemplo, é justamente isso, é pegar um monte de palavras, botar dentro de um saco e balançar bem esse saco, jogar aqui, e o poema vai ser as palavras que aleatoriamente vão formar, que tu vai, a partir de uma aleatoriedade, formar um poema a partir disso. Então, eu não sou dono dessas palavras, as palavras estão aí. Quem sou eu para dizer que aquela expressão que eu estou criando é minha? Ela é de uma coletividade, né? Então, já nessa época, e mesmo antes dessa época, se falava em ser anti-copyright. Se vocês puderem entrar no site do baixacultura.org, aí só para a gente ilustrar algumas coisas enquanto eu vou falando. Outros antepassados que a gente chama de anti-copyright, que digamos que trabalhavam com a perspectiva da cultura livre antes dela se popularizar, ou antes mesmo do software existir, é o próprio punk rock dos anos 70. O punk, ele foi uma expressão anti-sistema, anti-copyright, que potencializou muito a produção dos zines, né, que são publicações independentes feitas a partir de xerox, de revistas, de materiais diversos, e que são publicações que nunca foram copyright, né, sempre foram publicações contrárias ao sistema, elas queriam ser reproduzidas, elas não tinham direito, você tem que reproduzir, pedir autorização para quem produziu o zine. Na verdade, o zine já era uma colagem de diversas outras obras protegidas de direito autoral, então não fazia sentido, pelo menos no espírito original do zine, tu colocar critérios para reprodução daquilo. Já era anti-copyright, de alguma forma. E a partir dos anos 70 e dos anos 80, quando se popularizam os zines como publicações independentes de diversos fins, já começa a surgir também o movimento da cultura livre aí já dentro do software, mas que nesse momento não se conversa, embora existiam semelhanças, mas não existia uma conversa clara sobre isso. Né? Essa conversa clara entre, digamos, o ser anti-sistema, anti-copyright e trabalhar com cultura livre na perspectiva do software livre, ela começa a ser produzida especialmente a partir dos anos 90, do coletivo chamado Wuming, que é um coletivo de italiano, de escritores, que é um dos primeiros a fazer justamente essa ponte entre, digamos, essa contracultura dos anos 70, anos 80, punk, com o software livre, com a tecnologia digital. Então eles têm alguns textos do final dos anos 90 que falam de direitos autorais de uma forma copyleft, que falam do copyleft para além do software. Né? Antes mesmo do Lessing está falando, ter criado a obra da cultura livre, ter falado das licenças livres que viraram Creative Commons,
o Ming já estava falando de trabalhar com uma outra perspectiva de direito autoral, de ressignificar o autor, né? Que também é uma proposta que já vem desde a década de 60 e 70, com Foucault, Barthes e diversos outros pós-estruturalistas franceses que trabalhavam com essa perspectiva de autoria ser dissuadida, né? Não ser mais um autor específico. Então, enquanto